Ele está aí. A relíquia que transportas não tem efeito em mim. Então temo que não te possa ajudar. Não te preocupes. A situação perante mim é clara. Estive à espera deste dia. Os teus pensamentos estão turvos. E a tua mente em conflito, guerreiro. Eu sinto-o. Procuras a verdade? Sim. Assim seja. Mas lembra-te, a verdade tem sempre um preço. Inimigos. Inocentes. Família. O teu pacto está completo. O que está feito, feito está. E não pode ser desfeito. Não. As iríneas infetam a tua mente porque foges do teu juramento com Ares. Não vão olhar a meios caso decidas resistir. Então o espírito fala a verdade. As intenções de Orcus são puras. Orcus? Mas pertence às Iríneas. E em bom tempo irá desempenhar o seu papel. Estou a ficar sem tempo. Para te libertares da loucura que te infeta, tens de derrotar quem guarda o teu pacto com o Deus da Guerra. Como é que eu irei derrotar as Iríneas quando tudo o que vejo é ilusão? Do outro lado do mar, a lanterna de Delos guarda os olhos da verdade. Delos? Encontra os olhos e mostrar-te-ão o caminho para a liberdade.